No capítulo de hoje temos a continuação da resposta de Jó ao primeiro discurso de Isofar. Jó testemunhou como Deus dirige os negócios do ser humano, mas expressa seu desejo de ter a oportunidade de discutir seu caso diante de Deus. Jó insiste que é inocente de qualquer irregularidade e quer saber por que Deus parece tratá-lo como um inimigo e por que trouxe sofrimento sobre ele. Quando passamos por sofrimento intenso, a impressão que dá é que uma forte mão pesa sobre nós. Por isso, Jó implora a Deus que alivie sua mão sobre ele. A verdade, a verdade é que Deus não coloca sua mão sobre alguém a fim de tornar pesada a sua vida. Não! Ele não é o tipo de pai que esteja disposto a dificultar a vida de seus filhos e filhas. Ao contrário. Ele quer que entreguemos a Ele os fardos que nos incomodam. Por isso, amigo e amiga, diante da dor e da angústia, abra o coração a Deus. Somente Ele é capaz de tornar leve o nosso fardo. Que você tenha um ótimo dia.